O fato aconteceu em junho de 2015, na fazenda do senhor João Bessani. Na época, foram 3 envolvidos, um deles menor de idade. Chegaram a agredir a vítima, mas ao tentarem fugir, foram detidos. O menor, liberado. Mas as investigações prosseguiram e na manhã de sábado, os outros 2 foram apresentados pela Polícia Judiciária Civil. Adelson dos Santos, de 22 anos, justificou a participação dele no crime. Foi um planejado assim, de repente, né? Aconteceu, né? Caindo essa bobeira, mas o que eu fiz, estou arrependido, eu vou pagar o que eu fiz. Se para ficar preso, eu fico, não tem problema não. Fica um ano. Quem participou? Você e quem mais? Foi eu, o Rodrigo e o menino aqui. Agora, a gente tem informação de que você era trabalhador, de que forma que você se envolveu nessa situação? Foi de fato com um mau exemplo, né? De amigo, eu tava trabalhando na fazenda, eu mudei aqui para a rua, eu comecei a ir na cabeça de amigo meu, tal, não sei o quê, dinheiro fácil, daí eu entrei caindo nessa besteira. Agora, Adelson, outra situação é a agressividade, né, que vocês usaram na época. Por quê? Não teve agressividade com o senhor, não. Eu só apoiei ele na caminhonete, marrei, não teve nenhuma lesão com ele, não. Vocês usaram qual arma? Eu usei um calibre 32. Cadê o revólver? O revólver ficou no mato. Joguei fora. Se arrepende de toda a situação? Muito. Muito arrependido. Mas eu vou pagar o que eu fiz. Eu fazer o quê, né? Aconteceu, aconteceu, né? Não posso qual voltar atrás. Qual era o planejamento? A caminhonete, as joias, os objetos, vocês iriam levar para onde? E a caminhonete nós ia levar para Bolívia. Tudo para Bolívia. Já Vitor Hugo, de 20 anos, preferiu ficar de costas e em silêncio. Vitor, na situação do senhor João Bessani, de que forma que você atuou nessa ação? Prefere o silêncio ou não quer se defender? Não quer falar, se defender, Vitor? O delegado Gilson Silveira destacou o trabalho da equipe, empenhados em solucionar casos como este. Embora o fato tenha ocorrido já há algum tempo, mas a equipe está atenta às informações, entendeu? Então a equipe tomou conhecimento das informações, foi em busca das provas, que culminou na representação pela prisão preventiva dos envolvidos, entendeu? Então, e agora a gente conseguiu êxito em cumprir esses mandados e colocar fim mais um caso aí que está aqui na nossa delegacia registrado. De maneira que, assim, mérito da equipe que se esforçou, embora tivesse passado o tempo, e também da vítima, que contribuiu muito, prestou as informações, fez o registro do boletim, enfim, tudo culminou para que desse certo ao final.